Boa tarde, pessoal. É o seguinte, ó. Renault Kwid. Às vezes a gente faz mau juízo do carro. Ele começou a apresentar um estalo na roda traseira, que você percebia principalmente conforme você dava uma ré, andando devagarinho, ou andando pra frente ali de primeirinha bem devagar, manobrando, você escutava. Conforme a roda girava, escutava um tec, tec, tec. E eu percebia que não chegava a completar uma volta da roda. Pois bem, desmontei aqui, tirei a porca, soltei a lona. Esse carro aqui, recentemente, ele ficou muito tempo parado e tomando água, né, chuva, os freios travaram. E uma dessas rodas traseiras, eu não lembro qual foi, ela chegou a ficar travada de um jeito que eu tive que andar com ele na rua e passar em cima de uma pedra lá para poder destravar. E botei um passageiro atrás ainda para poder fazer peso, porque eu arrastei ele pela garagem todinha e não queria destravar. Aí o seguinte, desmontei aqui tudo normal, tudo encaixado, perfeito lá dentro, nada solto, nada mal encaixado, tudo direitinho. Mas eu percebi que conforme girava assim, ó, a lona tava raspando um pouquinho. Então na maioria dos carros isso é normal. Ela pode raspar um pouquinho assim, de leve, né? Conforme você gira assim, devagar. Ajeitei as lonas, não precisei mexer na regulagem, né? Que ela tem uma regulagenzinha aqui, mas eu não precisei mexer. Só ajeitei um pouquinho as lonas, joguei elas um pouquinho para baixo, parou de raspar. Na hora de montar, eu levantei o pneu e bati assim. Ó o barulho, ó. Ó o barulho. O que pode fazer barulho no pneu? Olha o estalo que eu tava ouvindo. Cara, desmontei isso aí tudo à toa. O barulho é isso aqui. É o chumbo que o pessoal colocou aqui pro balanceamento que tá frouxo. Vou dar um jeito de apertar esse negócio aqui, não sei como ainda, mas vou dar um jeito. E acabou o problema, não precisava ter desmontado nada disso. Beleza? Então serve pra qualquer carro. Estalo na roda. Barulhinho estranho, já sabe o que pode ser, ó. Se o chumbo tiver mal preso, vai fazer barulho e você vai ficar batendo cabeça aí, passando raiva para descobrir, achando que é suspensão, que é freio. Beleza? Resolvido, ó. Fiz mau juízo do carro, achei que já ia reclamar, pô, o carro tá dando problema, e não era o carro. Um servicinho aqui que faltou força do alinhador para apertar esse peso aqui da roda. Fechou? Valeu? Para mais dicas, ó, não esquece de dar o joinha no vídeo, seguir o canal e ativar o sininho para receber a notificação e fortalecer o canal quando tiver vídeo novo. Valeu!